Massa corrida por apenas R$ 35,95. O balde com 27 quilos. Massa acrílica somente R$ 72,85. O balde com 27 quilos. Esmalte sintético por apenas R$ 54,85 galão. Inúmeras finalizações, tivemos volume de jogo, foi um jogo praticamente de ataque contra a defesa. Se a gente falar em chute a gol, o CRB deu um chute a gol, né? Mas foi feliz na finalização. Segundo tempo, acho que não chegaram nem perto da área, né? Da nossa área defensiva. E nós tivemos inúmeras oportunidades de volume, né? Chegamos na linha de fundo, chegamos em bolas paradas, obviamente. Se a gente falar em eficiência, não fomos eficientes, né? Tivemos mais volume, um jogo de ataque contra a defesa. CRB teve um ataque e aproveitou esse ataque com um gol. É, mérito para a equipe deles, que veio aqui para se defender e em uma oportunidade fizeram gol. A nossa equipe procurou ficar todo momento no campo ofensivo, procurou a todo momento criar situação de finalização. Algumas se concretizaram, né? O Edson Martin fez duas belas defesas, as outras a gente acabou não finalizando em gol, né? Só gerando situação de finalização. Mas buscamos, todo momento, tivemos o ímpeto em buscar esse primeiro gol de empate, mas não fomos felizes no momento de fazer o gol. Agora, nós não podemos deixar de lado o desempenho que eles tiveram, né? Brigando a todo tempo, quando perdia a bola, recuperava rápido, quando tinha a bola, procurava circular para chegar no fundo, procurando sempre agredir o adversário. Agora, o CRB veio buscar um empate, aproveitou uma oportunidade, segurou o jogo inteiro, né? Ficou nítido isso, e acabaram conquistando esses três pontos. Pra cima e vamos.